Tudo bem. Vamos nessa. Talvez esteja lá em cima. Deve estar em alguma dessas caixas. E espera, é essa. Na merda. Ratita callejera. ¡Me solta! Su clase de gente no es bienvenida aquí. ¡Pendejo! Lá está él. Tenho que continuar atrás dele. Lá está ele. Obrigado. Tava podre mesmo. Pra onde que ele tá indo? O que que ele vai fazer ali? Por que ele se enfiou ali? Preciso dar uma olhada melhor. Olha, não quero te apressar, cara, mas dá pra se mexer? Ah.
assim que se faz. Graças. Adeus, amigos. Ok. Preciso pegar aquela carteira. Porra, por ali não dá de ir. Ele tá passando pelo edifício? Aposto que consigo ver ele do telhado. E quem é sua amiga? Não posso me perder dele. Porra, ali embaixo não vai dar. Eu preciso de dar um jeito de pegar aquela carteira. Ok, tá bem no bolso de trás. Essa é minha chance. Tenho uma ideia, podemos dar umas voltinhas por aí. Merda! Suelta-me, viejo! Vamos tentar de novo. Me solta! Ah, foi o que eu pensei. Não tente correr. Você está longe de casa, filho. Não me chame assim. Os pais devem estar preocupados. Eu acho que não. Tá bom, assunto delicado. Belo roubo lá atrás. Você é bom. Eu não sei do que você está falando, vovô. Não me chame assim. Mas sua técnica é desleixada. Está telegrafando seus movimentos. Você é louco? É? Você estava me seguindo por toda a cidade. Talvez tenha me achado um alvo fácil. Mas escolheu o cara errado, parceiro. O quê? Minha carteira. Beleza? Talvez a gente deva chamar a polícia? Vai em frente. É claro que eles podem se perguntar por que um turista de meia idade está seguindo jovens pelos becos da cidade. Você é um pivetinho muito malandro, não é? Eu sei cuidar de mim mesmo. Enfim, tenho certeza que você não gosta dos tiras tanto quanto eu. Tem razão. Garoto. A carteira. Eu tentei. Claro que sim. Telegrafando meus movimentos, né? O museu está fechado. Ah.
Está ali. Ai, ai, essa foi por pouco. Ok. O museu tá fechado. Nossa. Porra, garoto. Oh, Victor, olha só quem é. Um vagabundinho safado que se mandou com a sua carteira. Qual é, filho? Você não tem chance. Me entrega ela. Agora, o anel. Que anel? Quem você pensa que é, garoto? Você não passa de um pivete imundo e abandonado. Você não é digno de tocar nesses objetos. Que porra você acha que tá fazendo? Ele é só um garoto. Segurem ele! Ai. Puta merda! Ai. Ai. Meu Deus. Ai. Me solta. Solta. Droga. Ah, porra. Quem são esses caras? Solta! Ai! Agora estão atirando em mim? Ai, nossa! Ai! Cai fora, garoto! Saia daqui! Ai! Ai! Ah! Oh, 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 oh. Oh! Com licença. Desculpa aí. Opa, é foi por pouco. Ai, meu Deus. Ah.
Vejam o que temos aqui. Opa! Tudo bem aí? Por que você está tremendo? É só fechar os olhos. Não vai doer nada. Vamos. Você está bem, garoto? Relaxa, garoto. Estamos seguros aqui. Vá em frente. Fique à vontade, se não quer. O que você quer de mim? Um pouco de gratidão seria bom. Eu salvei sua pele lá. Valeu. Mas o que você ganha? Quer dizer, você é bandido, né? Deve ter uma pegadinha. Você é uma figura, garoto. Afinal, qual é a sua história? Olha, senhor, sem ofensa. Nem conheço você. Solução simples, Victor Sullivan. Esta seria a parte em que você se apresenta. Tá bom. Quem sabe você me conta o que há de tão especial com o anel? Ele pertence à minha família. Só tô levando ele de volta. Vindo do próprio Francis Drake? Isso aí. Não sei como te dizer isso, garoto, mas Drake não teve herdeiros, nenhum filho. Bom, mas não com a mulher dele na Inglaterra. Tá bom, tem razão. Deixa eu ver. Qual é, garoto? Se eu fosse roubar ele de você, já teria feito isso. Obrigado. Então, o que é isso? Parvis Magna. Six Parvis Magna. Quer dizer, grandezas em pequenos começos. Era o lema dele. Ah, é? Olha, a Rainha Elizabeth deu isso pra ele em 1581. Assim que ele voltou da Inglaterra depois de ter dado a volta ao mundo. Foi aí que ele se tornou um cavaleiro. Com certeza você não aprendeu isso nas ruas. Como é que um garoto da sua idade sabe latim? As freiras meio que insistiram. Ah, então, é tipo o internato? É uma palavra bonita. Tá bom. Então qual foi aquela história toda com o anel e aquele astrolábio lá? Por que você me diz? É você que trabalha pra eles. Olha, garoto. Quando um cliente quer uma coisa, eu vou lá e pego, por um preço. Não faço perguntas. É só um trabalho. Parece ser bem simpático. É. Bom, até porque tenho certeza que fui demitido. Tá bom, olha. Em primeiro lugar, aquilo não era um astrolábio. É um tipo de aparelho de decodificação. Olha isso. Quando deu a volta ao mundo, Drake navegou pelas Índias Orientais. Só que ele disse que levou só... Só 6 meses daí daqui até aqui. Sim, e daí? Daí que a história não bate. Ele navegava muito bem demais pra isso. Deveria ter levado 1 mês, no máximo. Ele tava escondendo algo. Uma coisa grande. Grande como? Tipo uma missão secreta da rainha. Tipo milhões em tesouros. Saqueados que nunca foram recuperados. Grandes. Grande assim? Grande assim. E aquele... decodificador tem alguma coisa a ver com isso? Aposto minha vida que tem. Ah, legal. E a Marlowe está com ele? Não vai adiantar nada sem a chave. Então é um beco sem saída. Por enquanto. Então você ainda não me disse o seu nome.
E você não disse o que quer de mim. Tá bom. Olha, você tem talento, mas tem muito a aprender. Você fica comigo e eu te ensino algumas coisas. Valeu, mas eu tô bem sozinho. É, obviamente. Que tal a gente tentar de novo? Meus amigos me chamam Sunny. Nate. Nathan Drake. Pode me chamar de Nate. Drake, é? Tá bom. Vejo coisas incríveis no seu futuro, garoto. Coisas incríveis.